Você sabe o que é sopro no coração? Você tem dúvida sobre esse tema? Você tem medo de ter um sopro e ser uma doença grave? Então, pessoal, meu nome é Dr. André Luiz Nobre, cardiologista, e esse vai ser o tema do nosso vídeo de hoje. Então, gente, aqui está nosso amigo coração e nós vamos mostrar para vocês o que é o sopro cardíaco, o que ele consiste, quais as doenças que levam em relação ao sopro no coração. Eu vou mostrar para vocês baseado nessa peça aqui, que é um coração, né, com suas estruturas. Vamos começar falando então da causa mais comum de sopro, que são sopros inocentes. O que é o sopro então, pessoal? O sopro é o barulho que a gente escuta com esse aparelho, que é o estetoscópio, ao escutar o coração de uma pessoa. Então a gente vai escutar normalmente o tum-tá, que é a contração do átrio, dos átrios, nessas duas partes de cima do coração, e dos ventrículos, essas duas partes de baixo. Quando um barulho aparece entre esses dois, entre o tum-tá, por exemplo, tum-tá ou tum-tá, esse barulho é o sopro, ele é auscultado com esse aparelho. O que é o sopro inocente? O sopro inocente, que é muito comum em crianças, é aquele que o fluxo de sangue ele passa de forma em turbilhão pelas estruturas do coração. Vou abrir aqui para mostrar para vocês as estruturas internas do coração. Aqui a gente vê a estrutura de uma válvula cardíaca. Eu comparo a válvula cardíaca, por exemplo, a uma porta de uma casa. Eu falo que aqui tem os dois átrios, como eu falei, o átrio esquerdo e o átrio direito, e aqui os dois ventrículos, o ventrículo esquerdo e o ventrículo direito. E aqui a gente tem portas que vão abrir e fechar para o sangue passar de uma cavidade para outra. O que é o sopro inocente? Seriam simplesmente a força do sangue por entre essa estrutura. Então, quando a gente vai fazer o exame mais comum de diagnóstico, que é o ecocardiograma, a gente vai observar que não tem uma doença específica explicando aquele barulho, vai enquadrar dessa forma no diagnóstico de sopro inocente. Vamos falar então agora dos sopros que têm a ver com doença. A gente tem dois principais, os sopros de regurgitação e os de estenose. O que seria regurgitação ou insuficiência? Seria quando uma dessas válvulas ela vai abrir, o sangue vai passar e ela teria que se fechar por completo para o sangue batendo aqui, ele não voltar para a cavidade. Então, pondo um exemplo aqui, o átrio direito, aqui temos a válvula que chama tricúspide, ela vai se abrir, o sangue vai vir daqui para o ventrículo e ela teria que se fechar. Quando ela não se fecha de forma total, a gente tem um sopro de regurgitação ou insuficiência tricúspide, que a gente vai perceber por meio do ecocardiograma, por exemplo, um pouco de sangue voltando para a cavidade do átrio no momento que ele tinha que ficar, pela válvula estando competente, totalmente fechada. É muito comum, então, o sopro de regurgitação ou insuficiência tricúspide. Aqui do lado esquerdo do coração, a gente tem a válvula mitral, que é essa aqui que divide o átrio esquerdo do ventrículo esquerdo, e muitas vezes a gente vai ter também o sopro de insuficiência ou regurgitação mitral, que é o mesmo mecanismo. A válvula abre, o sangue passa, ela teria que se fechar por completo, mas ela deixa um buraquinho aqui e esse sangue vai voltar para a cavidade do átrio e a gente vai auscultar com esse aparelho ou vai observar ao exame de ecocardiograma. Uma das causas muito famosas de sopros na válvula mitral, por exemplo, é a doença reumática, a febre reumática. Muitas pessoas falavam reumatismo no sangue, gerando esse sopro, por exemplo. E a gente tem também essas duas válvulas aqui, da parte de cima do coração. Essa aqui, vermelha, é a válvula aórtica e essa aqui é a válvula pulmonar. Elas ficam aqui, virar a peça aqui para vocês, elas ficam aqui acima do coração e da mesma forma que as duas válvulas da parte de baixo, tanto a mitral como a tricúspide, essas duas de cima também podem gerar sopros de regurgitação ou insuficiência aórtica e regurgitação ou insuficiência pulmonar. Como é que se trata? O tratamento vai basear basicamente no grau. A gente pode ter
graus leve, moderado e grave. Desde que os graus mais leves é só acompanhamento e os graus mais avançados muitas vezes vão ter que ser feito algum procedimento, muitas vezes uma cirurgia, né, de peito aberto, inclusive. Tá bom, pessoal? O outro momento importante seriam as estenoses ou estreitamentos das válvulas. Vou mostrar aqui já a válvula aórtica, né? Tá aqui a válvula aórtica, essa aqui, ela é importante porque dela é bombeado todo o sangue para o corpo, né? Através da artéria aorta, a principal artéria do nosso coração. E uma causa muito famosa de doença em idosos, muitas vezes relacionadas à hipertensão, que é a pressão alta, é a estenose aórtica calcificada. Então, os idosos, a gente com o decorrer da nossa vida, essa válvula vai ficando dura, enrijecida. Então, ao contrário da insuficiência, onde a válvula se abre, se fecha, mas deixa um pouquinho aqui de espaço para o sangue voltar, na estenose, né, que é o estreitamento da válvula, ela é dura, ela é rígida, ela abre com dificuldade. Então, o sopro é observado pela dificuldade do sangue através de uma válvula dura e rígida para se abrir. Então, ela abre com dificuldade, o sangue ele passa com força através desses folhetos enrijecidos da válvula. Então, aqui nesse caso, ela se abre com dificuldade e se fecha. Se abre com dificuldade e se fecha. E o sopro é observado no momento da sua abertura. Um muito famoso é o sopro da estenose aórtica. Como eu falei, que é muito comum em idosos e está na moda hoje aquele tratamento que é o TAV, né? Que é colocar aquela estrutura ali abrindo a válvula, o que vai ser tema de próximos vídeos que a gente vai estar falando, tá bom, pessoal? Então, como vocês viram, as duas principais causas, a regurgitação ou insuficiência e a estenose, são duas causas famosas de sopro. Ah, mas e aí, aqueles sopros, por exemplo, que a mãe fala que a criança tinha um sopro quando criança e ele vai se fechar. O que seriam esses sopros que vão se fechar, né? São sopros da seguinte forma. Se a gente observar aqui a peça do coração, a gente vai ver que tem uma estrutura que divide o coração ao meio. Ela chama septo. A gente tem um septo que divide os átrios, átrio esquerdo, átrio direito, e um septo que divide os ventrículos, ventrículo esquerdo, ventrículo direito. O primeiro sopro muito famoso é o da comunicação interatrial, que é um buraquinho que seria nessa região dos átrios. Então o sangue, em vez de passar do átrio esquerdo para o ventrículo esquerdo, tendo o buraquinho aqui do CIA, ou comunicação interatrial, esse fluxo de sangue vai se passar através desse buraquinho, vindo do lado esquerdo para o direito. Como eu falei, né? Não tem contato de um lado com o outro. Mas nessas situações como o CIA, esse sangue passando por esse buraquinho que não se fechou ao nascimento, vai ser uma causa de sopro desses tipos que podem se fechar até a adolescência. Mesma coisa, tem os graus, né? E é importante para decidir o tratamento, tem os graus em relação ao tratamento, quando a gente vai ver a resposta hemodinâmica do lado direito. Então, muitas vezes, quando o lado direito vai se tornando muito comprometido por muito fluxo que passa do lado esquerdo para o lado direito, a gente tem um sopro de um CIA com importante repercussão, né? Que seria, por exemplo, indicação de se fechar esse CIA. E como tratamento a gente pode fazer de forma de peito aberto ou colocando uma estrutura que a gente pode colocar via cateterismo, tá bom, pessoal? E aqui na parte de baixo a gente tem o septo interventricular, que também pode existir uma comunicação de um lado esquerdo para o lado direito, e geralmente o tratamento, naqueles casos que vão ter repercussão, vão ser o tratamento cirúrgico, tá bom? Então a gente já falou das principais causas, o sopro inocente, os sopros de regurgitação ou insuficiência das válvulas, os sopros de estenose das válvulas, e esses sopros dos buraquinhos, né, que são comuns no septo interatrial, que seria a comunicação interatrial, ou no septo interventricular, a comunicação interventricular. Mas aí, quais são os sintomas? O que eu tenho que preocupar? Onde que eu posso descobrir que eu tenho um sopro? Geralmente, em crianças menores, a gente vai observar dados sutis, como, por exemplo, a criança que não está conseguindo ganhar peso, a criança que cansa para mamar, né? E muitas vezes nas consultas de rotina com o pediatra ele vai identificar esse sopro e essa criança vai ser enviada para a realização do ecocardiograma. E em pessoas em idades mais adultas,
vão ser geralmente cansaço, palpitações, taquicardia, que vai poder ser observado para aventar a hipótese de poder ser um sopro no coração. Então é isso. Espero que tenha sido bem explicativo para vocês, entender que tem essas várias causas de sopro, entender que eles têm seus graus, leve, moderado e grave, e muitos deles nos levam até uma vida normal. Eu posso ter sopros leves, ter uma vida normal, jogar futebol, trabalhar, ser atleta profissional, e muitos deles vai implicar a necessidade de um tratamento mais intervencionista, como a cirurgia. Espero que tenha entendido. Abraço, pessoal, até nosso próximo vídeo. Valeu!